Cara, aqui que é o João Pedro para mais um vídeo do canal Pedro Games. E olha o que que eu consegui no Super Power Simulator. 1 bilhão de poder total. Eu tenho 1 bilhão de poder total. 1 bilhão. 1 bilhão. Tem que fazer uma missão aqui de Punch Power. Eu tenho que depois entregar aquele moço sombrio das trevas aqui. Daí eu vou terminar essa missão aqui com vocês. Porque eu gravei, mas só por causa eu consegui chegar a 1 bilhão mesmo. Aqui, ó. 1 bilhão e 1. Eu tava aqui fazendo minha missão de Punch Power, como vocês podem ver aqui, ó. Fazendo. Até hoje eu não terminei essa, vocês podem ver. Falta muita gente ainda. Aqui também tem essa daqui, que falta muito ainda. Mas desbloqueei o poder de jogar aquele. Sou muito OP. Que negócio. Ele que joga tridente, sabe? Vai desbloquear isso, porque eu já vi gente jogando tridente em mim. E é 100 mil pessoas que você tem que matar. Ou seja, não tem como, é difícil pra caramba. Muito difícil. Difícil demais. Daí eu vou fazer algumas missões aí com vocês em vídeo. Daí a gente vê o que eu faço aí. Se eu vejo se eu entro com PVP. Que provavelmente eu vou morrer. Mas beleza, eu tô aqui treinando mais um pouquinho. Continuo treinando. Daí depois eu vejo o que que a gente faz. Depois eu vou ver se meu canal cresce um pouquinho, né? Tipo, eu tenho um inscrito no mínimo, né? Eu tivesse inscritos, tá bom? Mas provavelmente vai crescer muito, então. Uau! Mas meu se, não, isso aqui tá mais pra zoeira mesmo. E porque nós vamos ver um canalzinho. Então, quando eu vou colocar o. Eu vou falar o nome do canal deles depois pra ele ter o carinha, tem carinha. Ali tava o carinha. Eu tinha visto, eu tinha 1 bilhão de poder total. Respeita eu. Tô me achando que eu cheguei a 1 bilhão. Peraí, deixa eu ver o ranking. Acho que os caras já chegou a 1 quadrilhão. Isso, nossa, isso é muito bom. Eita, caí aqui. Vou lá pra fora. Não acredito, tô caindo toda hora. Peraí, sai. Não! Tokens. 3 milhões. Poder total. 644 mil trilhões. Punch Power. 57 trilhões. Psych Force. 640 trilhões. É porque os caras deixam off. Se deixam off, ele fica treinando. Deixa off lá, beleza? Os caras já fizeram algum esqueminha, tipo, sabe aquelas máquinas pra não desligar o negócio, você ficando assim, pip. É, entendeu? Os caras fazem isso, os caras chegam, tem um quadrilhão lá, foda demais. Deixa eu entregar minha missão aqui pro carinha, que eu fico todo perdido nesse labirinto aqui. Que eu acho isso um labirinto, tem hora que eu fico perdido pra caramba. Dá pra ver que eu pulo muito alto. Não, não pulo alto. Não, lá vai. Para de dar risada. Agora Psych Force. Vamos lá treinar Psych Force. Eu acho que eu vou poder melhorar. Não, peraí, peraí aqui. Não, não. Daí vocês me perguntam, por que você não melhora, vamos dizer.
É como se chama? Aquele agilidade e um negocinho de correr. Porque não vale a pena, eu juro, não vale a pena. Pra mim, e tipo, tá tendo muita. Sério, só no início que tem isso. Só pra você conseguir se locomover mais rápido. O jogo só te dá isso pra você se locomover mais rápido, eu juro, é só pra isso. Porque. Não é pra nada. Nada. Procurando na livraria que eu sempre me perco. Aqui? Ah, ali, achei. No vídeo passado tinha um carinha bem ali. Ó, quando eu fui assistir o vídeo de novo, tinha um carinha bem aqui, ó. Assim, ó. Bem aqui em cima. Dá pra treinar aqui em cima, não sabe? Tem alguém aqui dentro? Eu disse um truque. Não vale a pena tratar com ele, que eu acho que eu já tratei com ele. Eu morri em cheio, entendeu? Você fica aqui no cantinho? Não, não treino direito. Aqui, pronto, tá vendo? Aqui, ó. Você já fica meio escondido, povo. Povo, não te mata. Cheguei finalmente ao. Mano! O que eu tô fazendo? Não tô falando mal. Não sei. Isso daí eu também não sei. Eu vou ver na gravação se isso ficou bom. Mas pelo menos eu vou editar a parte que eu falei que eu consegui 1 bilhão de poder total. Agora eu não consigo 2 bilhões? Sim. Mas eu vou ver. Estatística, qual que eu tenho? Ai, só. Entre o Ranger eu tenho 1.900. É. Acho que dá pra ter treinar em outro local. Se vocês saberem locais pra treinar, me fala aí. Nossa, 1.000.000 de Punch Power. É, cara, meio milhão de Punch Power. A maioria é Punch Power. Por quê? Eu treino de 600 e 600 mil de Punch Power. Aceita? Dois soquinhos já dá 1 milhão. É muito rápido. Pra mim, Punch Power mais rápido que eu treino. Tenho Batatinha Cozida. Tenho Amaralto. O seu rank é Classe Status Inocente. E o meu Amaralto rank é classe. A minha classe do rank é. Pô, eu não tô tão ruim, né? É A, B, C, D. É A, B, C, D, E. É, nossa, eu tô. Pô, agora eu vou chegar no rank D, hein? Vou chegar no rank A. É, eu tô lá no ranking, lá no Mundial. É, eu sou mais forte de todos que eu. Nunca. Eu lembro que a última vez que eu olhei. É questão de. Vamos lembrar. É questão de. Sem ser Tolkien. Poder total. O melhor com poder total, né? Tipo. É. 3 trilhões. Sério, o melhor era 3 trilhões, ou seja, conseguia poder total 3 trilhões. Ele não conseguia treinar em um lugar tipo. Não, mas hoje em dia os caras. Coisa toda. Mas eu falo, ah, mano, se só continuar com esses lugares, teria. Se você fosse pensar, teria que ter um servidor pro, né? Tipo, tudo lá é 1 trilhão, mínimo, pior de todos. E. Os caras só avançaram lá. Mas daí eu ficaria num servidor noob até ficar mega prozão, entrasse lá e matava todo mundo. Mas infelizmente não tem como fazer isso. E vocês vão ficar vendo essa tela durante os 40 minutos. Ou seja, eu vou dar um corte no vídeo. Vou dar um corte no vídeo, né? Vou ter que dar. Só. Eu não sei se eu dou um corte, porque senão vai ficar muito estranho. Esse daí é mais questão. Que é a opinião de cada um, né? Deixa eu ver quantos minutos de vídeo já tá. Nossa, 9 minutos, cara. 9 minutos. Minha mãe acabou de passar aqui. Ah, mas eu não sei. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Valeu, fui, tchau. Não, peraí.